Muito bem. Na letra C,
Desenhe uma folha à parte o que você costuma fazer no período do dia em que a imagem escolhida foi registrada. Você vai desenhar numa folha 4 ou mesmo no seu caderno o que você faz nesse período aqui. No caso, o que você faz de manhã? É isso que eu tinha que saber. O que você faz de manhã nesse período aqui? Nesse período de manhã, as crianças indígenas, elas estão brincando. E você? O que, que você faz de manhã? Desenhe no caderno ou numa folha o que você faz nesse período, tá bom? Ótimo! Página 225, vamos lá? Olha só, vai preparando aí o lápis rosa, o cinza, o vermelho, o roxo, o laranja e o azul, tá bom? Prepara esses lápis aí. Segunda questão, na página 225, diz assim. Observe as imagens abaixo e pinte os quadrinhos de acordo com a legenda. Rosa, dia. Cinza, noite. Vermelho, calor. Roxo, frio. Laranja, seco. E azul, chuvoso. Vamos lá? Vamos lá? Nessa primeira imagem aqui na letra A. Gente, aqui deve estar muito legal, né? Eles estão brincando. Olha o salto que ela deu. Nossa! Aqui, gente. Período, dia ou noite? Exatamente, dia. Você vai pintar esse primeiro quadrinho de rosa. A temperatura. Será que tá calor ou tá frio? Calor. Se eles estão aqui banhando, mergulhando, é porque eles estão com calor, né? Você vai pintar aqui de vermelho. Ótimo. E o tempo? Será que tá seco ou tá chuvoso? Chuvoso não, né, gente? Seco. Muito bem. Você vai pintar aqui de laranja. Maravilha. Letra B. Tem a mãe com seu filho. Gente, bem diferente da primeira imagem, não é verdade? Período. Dia ou noite? Muito bem. Dia. Está de dia. Cor rosa. Temperatura. Calor ou frio? Eles estão bem agasalhados aqui, não é verdade? Frio. Roxo. Você vai pintar de roxo. Tempo. Seco ou chuvoso? Eles estão com guarda-chuva, então chuvoso. Você vai pintar aqui de azul. Ótimo. Letra C. Vamos lá? Nossa, aqui deve estar muito divertido ao redor dessa fogueira, não é verdade? Um grupo de amigos. E o período? Dia ou noite? Muito bem. Noite. Você vai pintar de cinza. Ótimo. E a temperatura? Calor ou frio? Se tá de noite, tá frio, não é verdade? Roxo. Temperatura, frio. Você vai pintar de roxo. E o tempo? Será que tá seco ou tá chuvoso? Seco, né? Eles estão todos aqui ao ar livre. Seco, você vai pintar de laranja. Muito bem. Bom, para casa, nós vamos abrir na página 226. 226. Essa é sua tarefinha para casa. Diz assim, organize a sua atividade na agenda a seguir. Você pode pedir o auxílio da mamãe, do papai ou da pessoa responsável que segue o seu dia junto com você, tá bom? No domingo, o que você faz de manhã? O que você faz à tarde? E o que você faz à noite? Você vai registrar cada dia da semana. Domingo, segunda, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Muito bem. Registrou aqui? Vamos para a página 228. Na página 228, diz assim. Desenhe como você se vestiria
se estivesse chovendo e fazendo muito frio? Você vai desenhar você. Como você vai se vestir no dia que está muito frio e chovendo bastante? Será que você vai usar regatinha na chuva, no tempo frio? Ou será que você vai usar uma blusa de mangas compridas? Desenhe aqui, a tia quer ver, viu? Ótimo! Na segunda questão, desenhe uma atividade que você gosta de realizar nos fins de semana, sábado e domingo. Depois, escreva o nome dela. O que você gosta de fazer no sábado e domingo? Ah, tia, sábado, normalmente eu assisto filme com a minha família. Desenhe aqui. E no domingo, eu assisto o culto da minha igreja, ou a missa da minha igreja. Muitas igrejas estão fazendo o culto, missa online. Então, a gente assiste. Desenhe e registre aqui, tá bom? Fácil ou difícil? Muito fácil! Ótimo! Meus amores, a aula vai ficando por aqui e até a próxima!